Um animal sem rabo foi parar atrás das grades, depois que deu bandeira para a polícia e acabou ali confessando que guardava as droguinhas na casa da namorada. Na residência dessa dita cuxa foram encontradas aí ervas, crack, faca e tinha até um martelo. A fita completa a gente confere com o nosso Matrix da Notícia. Vai que eu tô te vendo, Cleiton Barbosa. Coloca que o barbudo chegou, já tá aí, manda ele tacar na minha tela. Aí agora você tá sendo autuado por tráfico de novo. É. A equipe do DF Alerta está na 23ª Delegacia de Polícia acompanhando mais um flagrante aqui dos policiais militares do 8º Batalhão. Sob o capô da viatura está todo o material apreendido pelos policiais militares aqui do 8º Batalhão. Tem maconha, tem crack, tem facão, tem faca, tem martelo, papel, dinheiro falso, celular roubado. Aqui a maconha já embalada, fração menor. O crack tá ali, aquela pedra maior ali é o crack, vem faca, os 3 mil reais em dinheiro e a nota de 100 ali que é falsificada. Inclusive, o material estava todo guardado, esse balde aqui, né, que estava no sótão da casa, bem escondido, é claro, para evitar até um possível bote da polícia. E a gente tinha informação aí, denúncias anônimas, que ele escondia grande quantidade de drogas ali naquele conjunto, na casa de sua namorada. Viu Peba? Foi na abordagem? É traficante na cadeia. Como é que é o seu nome, cara? Erismar. Erismar? Erismar do quê? De Paulo Rodrigues. Quantos anos você tem, Erismar? 19. Quantas passagens você tem pela polícia? 2. Todas por tráfico, não? Não. As outras são pelo quê? Uma tráfico e outro usuário. Tá, e agora você tá sendo autuado por tráfico de novo? É. O Erismar foi detido em flagrante, trazido aqui à 23ª Delegacia de Polícia. A população de Ceilândia tem menos um traficante nas ruas, graças à ação da Polícia Militar. Menos um indivíduo para tirar o sossego do cidadão de bem. Qual foi essa parada aí, Erismar? Você comprou essa droga onde, bicho? Então não dá a falar, não. Tem muito tempo que você tá com a carga, não? Apesar de todo o material que foi encontrado com o Erismar, ele prefere ficar calado. Mas a polícia não tem dúvida, ele recebeu a carga recentemente para garantir o dinheiro do final de semana. Não é à toa que ele já tinha vendido uma boa parte, até porque estava com quase 3 mil reais na mão. Só aquela pedra de crack de 1 quilo renderia em torno de 15 mil reais, de 10 a 15 mil reais, se ele conseguisse comercializar. Mas graças à ação da Polícia Militar, esse sonho de ficar rico foi adiado, até porque o Erismar vai passar uma temporada na cadeia. As denúncias davam conta de 10 quilos, né? 10 quilos de droga aí. Nós achamos só isso aí, ele fez bastante dinheiro, né? Ele informou que o dinheiro estaria na casa dele, lá na 3, onde ele reside com a sua mãe, na 3 da Ceilândia Norte aí. Fizemos deslocamento até lá e com autorização da mãe dele, nós entramos e ele entregou pra gente onde estava o dinheiro. Aproximadamente aí 3 mil reais. Ele vai ser cobrado por esse dinheiro aí, se ele não pagou ainda, né? Mas a gente espera aí que a justiça o mantenha protegido lá atrás das grades aí por um bom tempo. Até porque se ele cair na rua de novo, ó quem tá esperando para dar mais um bote à equipe Narcótico 28, comandado nosso grande sargento Bonina, todos os policiais militares do 8º Batalhão, tirando mais um traficante de circulação. Tá ruim pro teu lado? O Erismar vai ser conduzido à 23ª Delegacia de Polícia para ser autuado em flagrante pelo crime de tráfico de drogas. DF Alerta, a verdade na lata.